tonight at all. Just wanna watch them stars fall. But you who don't wanna try to make up dreams just to be seen, I wanna lay here beside you, oh quiet. Fire breath and open sky. It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell her goodbye. Oh, it's not what we see, it's what we choose to. And bare feet. Oh, but you each second is a tree. I keep my balance next to you. It's true. Nowadays there's nothing I wouldn't do for you. Fire breath and open sky. It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell her goodbye. It's not what we see, it's what we choose to be. We're beyond good. I've never been so ready. Fire breath. Sky. It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell her goodbye. Oh, it's not what we see, it's what we choose to be. Fire breath and open sky. It's not what we know. Never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back, while I'm on a one-way track. Now I know what it means to grow old.
Já lavei todinha a nossa louça aqui do café da manhã. E hoje eu já vou começar a fazer o nosso almoço aqui. E hoje eu vou fazer esse galetinho da Sadia. Teve algum inscrito, se não me engano, não sei se foi o Sandro, que me pediu quando eu fizesse que eu gravasse mostrando como é que eu faço, tá bom? Então hoje eu vou fazer um galetinho. Hoje é domingo. Um bom dia para todos vocês. Muito obrigada por vocês já estarem aqui comigo. E hoje eu já tô abrindo aqui o pacotinho para acompanhar esse galetinho. Nós vamos hoje de massa. Vocês vão ver como é simples fazer. Deixa eu abaixar aqui a câmera para vocês verem. Olha, gente, aqui já está o galetinho, olha, lavadinho, em água corrente. Agora, eu vou colocar ele dentro de um saquinho limpinho. Olha. Vou jogar essa aguinha. E aqui eu vou entrar com o tempero. Sal, vinagre de maçã, alho, pimenta, azeite, para colocar ele para marinar de 30 a 40 minutinhos na geladeira, tá bom? Olha, alho, eu espremi bastante alho. O segredo do frango, gente, é temperar bem, tá? Eu, como eu decidi fazer de última hora, por isso que eu vou deixar apenas 30 a 40 minutos na geladeira, mas você pode fazer com mais tempo, deixar mais horas marinando e hidratando, tá bom? Agora, olha, eu vou colocar tudo a olho aqui e depois eu deixo na descrição do vídeo, tá? Sal, pimenta do reino, páprica, vinagre de maçã. E azeite. Agora eu vou fechar o saquinho e vou espalhar todo esse temperinho em cima do galeto, tá bom? Por baixo, os lados, deixar bem espalhadinho por igual. Just wanna dance, wanna simple romance, nothing more, nothing less from you. Stay the night and believe when it's like nothing wrong, it's alright with you. Olha, já distribuí bem o tempero, amarrei. Agora eu vou deixar por uns 30 minutinhos na geladeira, tá? Enquanto vai marinando, eu vou fazer um pouquinho de maionese para acompanhar. Enquanto cozinha aqui as batatas e a cenoura, eu vou mostrar pra vocês a massa. Olha que massa bonita, gente. Deixa eu aproximar aqui. Olha que lindo. É uma lasanha. Olha que maravilha, gente. Super combina para um domingo, né? Bem prático. Muito bom ter massas assim em casa. Vou ver se eu desenformo ou não, porque senão, né, vai que ela pode desmontar. Mas também, olha, fica ótimo, né, encaixando assim dentro de uma travessinha. Agora, vou deixar ela aqui um pouquinho, saindo o gelo, e eu já vou ali colocar a nossa mesinha. I'm here for pleasure, so don't you put pressure on me to give in to us. All I need is your time devotion. I don't wanna be so emotional. Just wanna dance, want a simple romance, nothing more, nothing less from you.
Olha, já tirei da pressão a batata, a cenoura. Vou deixar escorrendo um pouquinho aqui a água. Eu gosto de espremer quando tá bem sequinho, tá, gente? Pra não cair água. Se você deixar cair água na sua maionese, já era. Estraga tudo, fica mole, sabe? Então tem que deixar escorrer por uns minutinhos. Olha, aqui já tirei também o meu galetinho da geladeira, né? E eu peguei essa travessa aqui e vou levar pra assar nessa travessa. Vou tirar do saquinho, vou colocar aqui agora. Vou levar agora aqui pro forno. Meu forno já tá pré-aquecido, temperatura de 180 graus. Ai, quase queimei meu dedo. Ai, meu Deus. Olha só, quando... Eu vou ver quanto tempo vai levar, tá? Depois eu falo pra vocês. Agora eu vou fazer aqui a minha maionese. Já arrumei aqui uma travessa pra mim colocar essa lasanha. Eu vou encaixar aqui em cima, gente, aqui dentro, sabe? Eu não vou tirar não, porque como eu descongelei, ela já tá mole, né? E eu posso desmontar tudo. Aí meu trabalho aqui vai ficar feio, né? Eu deveria ter desenformado ela congelada, né? Mas não tem problema não. O que importa é o sabor, né, gente? Bom, agora eu vou terminar a maionese. Agora é só espremer, olha. Aqui em São Paulo hoje a gente tá marcando 23 graus. Tá um tempinho fechado, parece que vai chover. Eu ia até descer um pouquinho com as crianças pra poder eles andarem um pouquinho de bicicleta lá na rua. Na praça aqui na frente, né? Mas eu acho que não vai dar, não. Vai chover. Gente, eu já tenho essa maionese aqui no canal, tem gente que sempre procura. Essa maionese eu acho que tá no vídeo do Réveillon, do final de ano. Foi de dezembro, né? Bem no finalzinho. E a minha maionese, ela é um tanto diferente. Ela é totalmente espremida. A minha mãe sempre fez maionese assim. Desde quando nós éramos crianças. Acho que já é pra nós comermos, né? Se sua criança não come, faz assim, tudo espremidinha, gente. Não tem quem não coma dessa forma. É muito gostosa. Também, às vezes, eu faço aquelas de pedaço. Mas aqui, de com pedaço, só eu e o Paulo aqui em casa mesmo, sabe? Olha, rendeu bastante. Vocês estão vendo? Não tá caindo uma gotinha de água, gente. Porque eu deixo ela ficar bem sequinha. É questão de minutinho, sabe? É muito importante. Não deixa nenhum pontinho preto também na batata. Sempre tira com a faca. Eu gosto de colocar também pimentão vermelho. A maioria das coisas eu coloco pimentão vermelho. Gosto muito, muito saboroso. Deixa eu terminar aqui. Vou pegar já a minha maionese. Olha, vamos usar sal. Aqui, olha, eu piquei o meu famosinho pimentão vermelho. Vou colocar um pouquinho. Vou mexer bem agora. Olha, mexe bem o sal. A batata por si só já puxa um pouquinho do sal. Mas mesmo assim, não coloca bastante. Não coloque, porque a maionese ela já é salgada por si só, tá bom? Agora eu vou entrar aqui com a maionese. Olha que facinho, gente. Às vezes a gente precisa dessa praticidade, né? Principalmente vocês que me assistem, se tem algumas mulheres que trabalham fora. Poxa, num domingo, né? Uma massinha pronta. Uma comidinha mais prática. Merece. Merecido, viu? Né?
coloca bastante maionese. Eu acho que eu tô mexendo numa tigela pequena, mas tudo bem. Depois eu tiro daqui, se for o caso. Deixa eu tirar essa colher daqui. Limpa bem pra colocar na pia pra lavar. Não joga de qualquer maneira, tudo lambuzado. Você só vai ter mais trabalho, vai gastar mais detergente. Principalmente quando a gente usa essas colheres, essas espátulas assim, ó, com maionese, com patê. Sempre passa um guardanapo, gente, não custa. É praticidade. Olha eu aqui já falando demais, né? Ai, ai, é o meu jeito. É o que eu faço, né? Daí eu mostro pra vocês, não tem como fugir da realidade, né, gente? Ou a gente é ou a gente não é. Se você acha bonita, você pode fazer, você pode melhorar, não é isso? Ai, ai, essa sou eu. Essa sou todinha eu. Mas tá bom. Não é nada que prejudique ninguém, né, gente? Muito pelo contrário, te ajuda. Olha que maionese bonita, gente. Precisa de ter cenoura, viu? Porque a cenoura, olha como ela dá cor. Fazer uma maionese branca... Ah, não, por favor. Coloca uma corzinha nela. E outra coisa que eu vou dizer pra vocês. Eu tenho um pouco de trauma de vagem na maionese. Uma vez, gente, eu comi uma maionese... Fizeram uma maionese com tanta vagem, que misericórdia. Gente do céu, eu não suportei comer, ficou tão forte. De lá pra cá, nunca mais eu coloquei vagem na salada de maionese, vocês acreditam? Ai, ai, pois é, gente. Mas eu gosto de vagem, não mais na maionese. Vou transferir aqui pra uma travessa mais bonitinha, né? Pra ir na mesa. Olha, gente, como rendeu maionese. Olha que eu fiz, eram batatas todas pequenininhas, hein? Mas tudo bem, não tem problema, não estraga bem fechadinho na geladeira, pode ficar por semana, não estraga. E é um belo de um acompanhamento, né? Vou ver se minha mãe quer um pouquinho, aí eu levo lá. Vou decorar aqui com um pouquinho de... Vou colocar umas azeitoninhas. Na do final do ano que eu fiz, eu decorei com uma rosa. Gente, ficou tão bonito. Depois vê esse vídeo pra quem não viu. Dá uma fuçadinha aí. Prontinho. Agora eu vou colocar aqui umas azeitonas. E vou colocar na... geladeira. Prontinho. Vou encaixar a lasanha aqui. Olha, foi feito sob medida. Ficou jeitosinho, olha. Não tem problema não. Pronto. Olha, gente, como é que tá já aqui o galetinho, que bonito. Mais uns 10 minutinhos, assim. É, eu já tiro, vou aproveitar, vou colocar a lasanha aqui na parte de cima, que já vai derretendo. E daqui a pouquinho eu já levo pra mesa. Olha, gente, aqui o galetinho todo assadinho. E aqui também, olha... a lasanha borbulhando. Agora eu vou chamar o pessoal. Vocês estão servidos? Vamos? Seems like forever since we've been together. Oh God, I... your letters and look at your pictures. Oh God, I miss you.
Gente, olha que dia lindo que tá aqui hoje. Um sol. E olha ele batendo aqui. Olha que lindo quando ele começa a bater aqui, entrando em casa nessa tarde. Rapidamente, gente, olha, questão de segundos, fração de segundos, já baixou, olha, já sumiu, que luz linda. E olha, gente, hoje é domingo, mas mesmo assim eu já bati algumas roupinhas aqui na máquina. Vou terminar esse meu vídeo aqui com vocês, estendendo essas roupas. Eu espero que vocês tenham gostado, gente. Hoje foi tudo muito bem simples, né? Não teve nenhuma novidade, a não ser o tempero do galeto, como é que eu faço, pra quem não sabe. Eu acredito que boa parte das pessoas sabem, né? E é isso. Eu desejo de coração que vocês tenham uma semana abençoada, produtiva, cheia de paz, tá bom? De realizações, de fé, de amor, de paciência, de caridade para com o próximo, tá bom, pessoal? Muito obrigada de coração por vocês estarem aqui, por todas as mensagens que recebi no meu último vídeo. Olha o sol de novo se levantando, ai, ele é lindo. E é isso, gente, muito obrigada, fiquem com Deus e eu espero vocês aqui no meu próximo vídeo. Tchau. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, 'cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky.